popular. A quarta sessão itinerante da Assembleia Legislativa foi realizada em Nossa Senhora da Glória, no sertão sergipano. A cidade se mobilizou para participar da sessão e acompanhar de perto os discursos e os debates. Nossa Senhora da Glória fica a 126 quilômetros de Aracaju. É a porta de entrada do sertão sergipano. Tem 37.500 habitantes. Destaca-se na pecuária pelo rebanho leiteiro e de corte, na agricultura pela produção de milho e feijão. Possui fábricas de laticínio de pequeno e médio porte. O deputado estadual Jairo Santana, do PRB, é de Nossa Senhora da Glória. Ele chegou à Assembleia Legislativa com 22.560 votos. A quarta sessão itinerante da Assembleia Legislativa de Sergipe aconteceu na Associação Atlética Banco do Brasil, que fica na região central do município de Nossa Senhora da Glória. Toda uma estrutura foi preparada para acomodar os servidores do Poder Legislativo, deputados estaduais, assessores e visitantes. Prefeitos, vereadores e líderes comunitários da região fizeram questão de participar da sessão itinerante de Glória. Assim como aconteceu na última sessão itinerante em Neópolis, a população e autoridades falaram durante o pequeno expediente. A palavra foi aberta com o prefeito de Glória, Chico do Correio. O executivo municipal cobrou obras de pavimentação asfáltica de ruas, drenagem, esgotamento sanitário e a construção de uma escola pública. Finalizou parabenizando a mesa diretora pela realização das sessões itinerantes. É uma honra para o município de Nossa Senhora da Glória receber a comitiva, a Assembleia Legislativa itinerante. É de extrema importância porque é uma aproximação entre os parlamentares estaduais, sejam eles deputadas e deputados, essa instituição que é tão importante para a governabilidade do Estado, e é a aproximação deles junto à população, ao povo, a quem lhes colocou, a quem votou e colocou eles lá na Assembleia. O segundo a usar o tempo do pequeno expediente foi o vereador José Etelvan, presidente da Câmara Municipal de Glória. O parlamentar solicitou ao governo do estado a reabertura dos serviços do Hospital Regional de Glória, já que a unidade atende pacientes de vários municípios vizinhos. O prefeito de Poço Redondo, Roberto Araújo, destacou que a cidade onde a gestou está entre os 187 municípios que mais produzem leite no Brasil. Ele está preocupado com a seca que atinge o rebanho leiteiro. Pediu que o governo do estado, através do Banese, crie uma linha de crédito para os pecuaristas e agricultores do Alto Sertão Sergipano. O prefeito também pediu a manutenção do Hospital Regional de Glória. É fundamental que esse hospital, através de todas as reivindicações que a gente fez, mas o hospital é muito importante, porque quem sai de Canindé, Poço, Porto da Folha, Monte Alegre, já fica aqui em Glória, não vai para Aracaju. A liderança política de Poço Redondo, Antônio Neto, falou da seca que atinge os municípios do Alto Sertão. Disse que a Defesa Civil Estadual está diminuindo o número de carros-pipa que abastecem a população durante o período de estiagem. De acordo com o coordenador estadual da Defesa Civil, Coronel Mendes, que participou da sessão itinerante, o governo do estado está elaborando estratégias para diminuir o sofrimento do sertanejo. Nós estamos trabalhando no sertão do Sergipe. Por exemplo, temos um município que desde 2012 não paramos em nenhum momento, o atendimento é dado. Existe aí um entendimento das pessoas que precisam melhor compreender que nós estamos numa situação emergencial, estamos na exceção, não podemos trazer o serviço como se normal tivesse. Então, é uma regra emergencial. Então, trazemos o mínimo para que as pessoas possam sobreviver. E é importante dizer que o estado de Sergipe, ele possui duas operações PIP, é o único do Nordeste, é o único estado do Nordeste brasileiro que o estado gasta recursos próprios para fazer uma ação de defesa civil com distribuição de água complementar à que o governo federal vem fazendo através do Exército. O quinto orador a usar o pequeno expediente foi o prefeito de Canindé de São Francisco, Pastor Heleno, que cobrou o início das obras do canal Xingó. O presidente da Associação Campesina da Barra da Onça, que fica em Poço Redondo, solicitou a instalação de um posto policial no povoado Vaca Serrada. Disse que o projeto Califórnia está abandonado. Cobrou providências em relação à superbactéria que atinge o Rio São Francisco. Afirmou que o canal Sertão é um sonho dos agricultores da região. As vereadoras Maraísa Dantas e Ana Cássia, ambas de Nossa Senhora da Glória, parabenizaram a iniciativa da Assembleia Legislativa de Sergipe. Dedicaram seus discursos à educação da região. Erivan Marques, representante do Território de Cidadania do Alto Sertão, disse que Glória é a cidade que mais cresce em Sergipe.
Com uma população de mais de 35 mil habitantes, a economia está fundamentada no trabalho do homem do campo, segundo Arivan. Ele disse que a cada 10 reais que circula na cidade, 7 vem das propriedades rurais. Finalizou solicitando a criação da barragem do Alto Sertão e a valorização das pequenas fábricas do município que beneficiam a população. O defensor público Marcos Vasconcelos ressaltou a falta de defensores em quase todos os municípios do interior de Sergipe. Falou da atuação social da Defensoria Pública através do ajuizamento de ações para garantir remédios, cirurgias, alimentos, dentre outros, àqueles que não podem pagar a um advogado. José Francisco, vice-presidente da Câmara Municipal de Porto da Folha, pediu a reforma do posto da polícia da Caatinga, que fica em Vaca Serrada. Quem finalizou o pequeno expediente foi a diretora da CUT e presidente do Sindicato dos Servidores de Glória, Itanamara Guedes, que destacou a necessidade de investimentos em políticas públicas de enfrentamento à violência contra a mulher. Os deputados estaduais discursaram e apresentaram propostas para beneficiar o sertão. O deputado estadual Gilson Andrade lamentou a situação do Hospital Regional de Glória. Disse que faltam equipamentos, ambulâncias e alimentação para atender os pacientes. O parlamentar apresentou um vídeo com imagens feitas dias antes da realização da sessão itinerante. Lamentamos profundamente todo esse caos que foi instalado aqui no Hospital Regional de Glória. Um hospital que não tem um plantonista em cirurgia geral, um hospital que não tem um ortopedista. Então, como é que pode se chamar um hospital desse de hospital regional? Um hospital onde a maternidade, a sua escala, na grande maioria das vezes, falta o primeiro ou até os dois obstetras. Então, poucos dias da semana que a maternidade aqui de Glória está aberta para as parturientes. Essa maternidade que, alguns anos atrás, fazia uma média de 200 partos por mês, atualmente está fazendo em torno de 50 partos por mês. Para onde estão indo essas mulheres? Para o Hospital de Capela, para a maternidade de Itabaiana, para a maternidade Nossa Senhora de Lourdes. Então a mulher que sai, por exemplo, de Poço Redondo, de Canidé, está sendo assistida muitas vezes lá em Aracaju, levando 2 até 3 horas, né, dentro de uma ambulância, dentro de um carro, para ser assistida num momento tão sublime que é dar à luz a seu filho. Já o deputado Geórgio Passos apresentou indicação de número 350, pedindo ao governador e ao presidente da DESO providências para sanar as constantes faltas de água em Glória, especialmente nos povoados Mocambo, Boa Hora, Serrinha e outros. A deputada Gorete Reis parabenizou o povo sertanejo pela luta diária. Disse que é um povo trabalhador que orgulha todos. De acordo com a parlamentar, é no interior do estado que se encontram as maiores riquezas do sergipano. Na região do sertão, né, a Glória, então, tem mostrado um desenvolvimento muito grande, seja na área comercial, seja na área de empreendedorismo que a gente tem visto aqui nessa região. Isso é positivo, né, principalmente com a questão hoje da produção do leite, né, fábricas dentro da região. Então, tem todo um envolvimento e desenvolvimento para a sustentabilidade das pessoas dessa região. Então, o povo sertanejo, com toda a dificuldade que passa, da seca, da dificuldade com água, né, a questão do gado, que eles muitas das vezes que morrem porque não tem como se alimentar, mas eles conseguem superar, passar por essas dificuldades e mostrar realmente o desenvolvimento da região. O deputado que tem base eleitoral em Glória, Jairo Santana, apresentou algumas iniciativas do mandato, como a criação do cartão do produtor rural e a presença da Força Nacional no município. O parlamentar também alertou aos agricultores sobre os débitos contraídos com os bancos em anos anteriores, que podem ser quitados com descontos. São mais de 15 mil agricultores que não procuraram os bancos ainda para renegociar as suas dívidas, né? Então existe uma lei federal que beneficia, né, com desconto de mais de 80% e renegociando essas dívidas para mais de 10 anos, escalonar essas dívidas para mais de 10 anos. Então nós trouxemos essa discussão aqui para o plenário da Câmara aqui, da Assembleia aqui, plenário itinerante, para que as pessoas possam ter essa informação e os bancos também possam divulgar essas informações, levar essas informações aos rádios, à TV, para que a sociedade tenha em mente, né, o que está acontecendo, porque às vezes o produtor rural, ali no seu trabalho, no dia a dia, não tem tempo de acompanhar as emissoras de rádio, não tem tempo de acompanhar as TVs, em virtude do grande trabalho e da situação crítica que vivenciamos aqui no sertão, talvez não tenha essa informação em mente. Então a gente faz esse apelo para o superintendente do Banco do Nordeste, ao qual vamos convidar, vamos convocá-lo, junto com o secretário de Agricultura, na Comissão de Agricultura, para que possamos discutir
esses assuntos, né, levar essas informações a todos os produtores, que se não renegociar até o dia 30 de dezembro, eles poderão perder esses benefícios e aí terem as suas dívidas, né, executadas, colocadas, né, na dívida ativa da União e posteriormente tendo seus bens, suas propriedades, seus animais penhorados pela Justiça. O vice-presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, deputado Garibaldi Mendonça, destacou obras importantes realizadas nos últimos 8 anos no sertão sergipano, como Estrada do Capim Grosso, a rodovia que liga Careira à Glória, Adutora do Sertão, Rota do Sertão, 40 quilômetros de rede de água concluída. Escutamos de perto a cobrança de todo o povo, mas também mostramos ao povo de Glória o que foi feito aqui na região, o que o governo fez. Foi inúmeras obras nesses 8 anos que foi feita aqui no município de Glória. Daí também, claro, que tem as reivindicações, como hospital, como a segurança, como a educação, são coisas que atingem todo o estado de Sergipe, não só a cidade de Nossa Senhora da Glória, ou seja, atinge todo o Brasil. Mas foi muito bom, o contato foi muito bom com todos os moradores, com toda a população aqui de Glória. Nós escutamos atentamente as reivindicações deles e, claro, que vamos levar tudo ao governo do estado. A deputada Ana Lúcia dedicou o pronunciamento à situação dos professores do município de Porto da Folha, que estão sem receber salário. É uma situação extremamente difícil, eles não receberam o salário ainda de outubro, não houve reajuste do piso, eles não receberam as férias desse ano, nem de janeiro, nem de julho, a precariedade nas condições de trabalho, né? E ainda tem uma dívida do salário de janeiro de 2012. Né? Então é uma situação muito grave e eu espero que o prefeito apresente uma alternativa para eles. Os deputados Luciano Pimentel, Venâncio Fonseca e Zezinho Guimarães destacaram a importância da realização de sessões itinerantes no interior do estado. Uma sessão itinerante com desdobramentos positivos para toda a região do sertão. Esta é a opinião do presidente da Assembleia Legislativa ao final dos trabalhos em Glória. O presidente do Poder Legislativo Estadual, deputado Luciano Bispo, ficou satisfeito com a última sessão itinerante de 2015. Para ele, um dos principais pontos foi a participação da população no pequeno expediente. Ele aproveitou para fazer um balanço dos assuntos discutidos durante a sessão. Glória é uma cidade que tem crescido muito em Sergipe, pelo dinamismo do seu povo. Mas é claro, tem que ser justo. Também tem a mão dos governos que passaram por aqui, fazendo o melhoramento das suas escolas, nas estradas, dando condição de vida de melhor para os seus filhos terem uma boa escola. Então tudo isso ajuda. Mas é um povo trabalhador e é um povo do sertão sofrido. É um povo que convive com a seca, né? E conviver com a seca não é fácil. É uma coisa que a gente escuta isso desde o Império. A seca, não se chega à solução, mas tem procurado a pelo menos ouvir alguma coisa. Agora já recebeu uma faculdade. Então, as coisas estão acontecendo e vai acontecer melhoras. Olha, hoje mesmo nós vimos aqui, o secretário de Saúde já ligou, já marcou com o deputado Jair e o prefeito para terça-feira estar aqui no hospital. Quem também acompanhou toda a sessão itinerante foi o presidente do Tribunal de Contas do Estado, conselheiro Carlos Pina, que destacou a parceria com o Poder Legislativo. A Assembleia ajuda muito o Tribunal, ajuda na orientação, na possibilidade de atender aos pleitos do Tribunal relativamente à sua estrutura. E nós estamos aqui, sobretudo, para agradecer e para aprender mais com as senhoras e os senhores deputados, dando consequência a essa destinação constitucional e, ao mesmo tempo, realçando o nosso bom contato, a nossa boa convivência com os membros da Assembleia Legislativa. Um vídeo sobre as potencialidades de Glória encerrou a sessão itinerante. O município de Nossa Senhora da Glória é conhecido como a capital do sertão devido à sua localização geográfica e às características mais tradicionais de sua economia, ligadas diretamente aos costumes da vida rural. Distante 126 quilômetros de Aracaju, possui aproximadamente 35.700 habitantes. Chega-se à cidade pela BR-235, depois pela Rota do Sertão, passando por Itabaiana, Ribeirópolis e Nossa Senhora Aparecida. Glória tem a maior feira do sertão, realizadas às sextas e sábados. Tem comércio movimentado em número e variedade de lojas.
A fabricação de doces com cores, aromas e sabores diferenciados é outro atrativo da cidade. No campo se destaca a pecuária, a produção de leite e a criação de cabras. Quem passa pelo quilômetro BR-206, na altura do quilômetro 8, na estrada que liga os municípios de Feira Nova e Nossa Senhora da Glória, se depara com cenários curiosos. São as esculturas em madeiras feitas por Cícero Alves dos Santos, conhecido como Véio. Entre os principais eventos do município está a festa da padroeira Nossa Senhora da Glória, comemorada com missa e procissão no dia 15 de agosto. Em 2011, a cultura da cidade de Glória foi retratada no renomado filme Vou Rifar Meu Coração.